Saudações, produtores! Hoje a gente vai aprender nessa mini masterclass aqui muita coisa interessante sobre criação de ARPs e sequences com o Serum. Se você não sabe o que é um sequence, um ARP, alguma coisa desse tipo, é mais ou menos isso aqui, ó. Acabei de criar esse, ó. É isso. Com isso, você já imaginou o tanto de coisa que dá para fazer, né? E com esses macros aqui, a gente consegue fazer automações de modo que o timbre, ele vai se transformando, criando tensão, depois ele volta, você que comanda isso. Então isso é muito louco, esse conceito, criação de ARPs no Serum é muito massa, principalmente quando a gente utiliza os macros aqui. Eu vou criar um do zero agora, eu não sei absolutamente nada do que vai sair, mas tamo junto e vamos começar aqui então do zero. Olha só, primeira coisa, o conceito de criação de ARPs no Serum é através do LFO. Então o LFO aqui, a primeira coisa que a gente tem nele é essa divisão aqui que você precisa se atentar. E aí você pode dividir isso aqui, essa gradezinha aqui, eu não sei se dá para ver, em 8, 12, em 16, e aí tudo vai depender. Se você dividir por 12, vai ser um ritmo triplet, vai ser um ritmo tercinado, o seu ARP vai ser tercinado. Então, se você quiser um ARP que seja no jeitinho da música ali, 4x4, vai ser 8 ou 16, firmeza? Então, olha só, muito simples o conceito aqui. Eu vou dividir a minha grade por 8, e aí você pode ver que aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mais 8, para eu fazer um arpejo, não é legal, porque eu preciso de 12 espaços, 12 notas, pelo menos, para fazer os meus arpejos na escala cromática. Então, eu vou dividir aqui por 12. Ah, mas eu não queria triplet. Então, tem um segredinho. Eu posso fazer aqui 8.12. 8. Eu digito 8.12 e olha só. Haha! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora, eu tenho 8 divisões e eu tenho 12 divisões horizontais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, agora eu posso dividir essas linhas horizontais, que são 12, pelos semitons. Olha como que a gente vai fazer. Eu vou pegar o LFO aqui e vou colocar no semitons. Pode ficar aqui do começo até o fim, não tem problema isso aqui. Vai só arrastar e já vai estar firmeza total. Então, eu vou apertar o Shift, presta atenção. Vou apertar o Shift. Quando eu aperto o Shift e clico aqui, ó, ele já divide. Ele faz esses steps, sacou? Que são esses steps que a gente vai usar para fazer os nossos ARPs. E eu vou te ensinar muitas sacadas aqui, molecão. Você não pede por esperar. E aí, aqui eu posso fazer, então, os meus ARPs, né? Opa, apertei uns bagulho estranho aqui. Apertei X. Super rápido. Vou dividir, diminuir aqui. Feio. Acho que esse ritmo tá bom já, a velocidade dividido por meio aqui. E agora a gente vai então, segurando o Shift, eu vou zerar todo mundo aqui. E aí vai de você achar os tons que ficam legais. Então, eu vou te ensinar uma outra técnica aqui. Segurando o Shift, né, ele move aqui certinho o step, senão você vai segurar aqui, ele vai mover, vai formar uns ângulos, assim, o que é legal também, mas ele sai da grade. Quando você segura o Shift, ele fica na grade. Agora, se você segurar o Option junto com o Shift, ó, ele pula de casinha em casinha, aí fica melhor para você definir os tons. Então, vamos lá. Aqui é meio que aleatório, assim, você vai vendo.
Acho que eu vou dividir mais essa grade. Quero uma paradinha mais corridinha. E aqui, meu chapinha. Até dividir para 16. Vamos ver o que que dá. Ficar bem. Ah, 16 é legal. E aí você vai achando os tons aqui. Opa! Shift Option. E aí, você vai brincando até achar. Eu vou colocar uma aqui que eu já estava fazendo agora. User, saque a sequence. Ó, tá dividido por 15? Não, 16. 16 também. Eu criei esse aqui, ó. Fui criando aí, aleatório, e saiu isso. E aí ele fica assim, ó. Colocar um filtrão. Aqui você vai achando, dá trabalho, viu? Demora um pouquinho. E aí, o que que a gente vai fazer? Vamos caçar uma onda aqui. Uma onda danadinha. Legal. E aí a gente pode pegar um outro LFO, de repente fazer assim e colocar ele no filtrão aqui, ó. Colocar um para 16. Tá mais legal. Vamos colocar um warp mode aqui. Pode abrir um pouco as vozes. Outro, pegar esse mesmo aqui, vou colocar no outro. Vou colocar uma outra onda aqui, vamos ver o que que dá. Uma oitava acima. Posso colocar um no pan aqui para deixar bem maluco, um outro LFO.
E-mail que não para nunca. Legal. Vamos colocar uns reflexos aqui. Distorção. Legal. O delay não vai funcionar porque ele já está muito corridinho. Verbinho, será? Pode pôr um outro filtro. Tudo bem, aí a gente pode pegar agora os macros aqui, ó. Eu vou pegar esse macro, ele macro serve para modular várias coisas ao mesmo tempo. Então eu vou pegar, por exemplo, ó, primeiro eu vou pegar aqui, vou colocar um FM sub-oscillator. Que quer dizer isso? Quando eu habilito isso aqui, ele está utilizando o sub-oscilador. Eu vou zerar o volume porque eu só quero ele como parâmetro, como uma onda sine, para eu criar uma frequência modulada aqui, uma síntese FM. Deixa eu colocar só esse oscilador. Ah, não ficou muito legal esse FM. Põe um. Sync. Aí eu vou pegar o macro, por exemplo, ó, vou colocar ele aqui no sync. E vou colocar ele também na wavetable position. E vou colocar ele
No detune. Então, toda vez que eu abro o macro, ele abre todo mundo ao mesmo tempo. Deixa eu abrir o outro aqui. Dá um certo movimento. Eu posso colocar ele um pouquinho aqui na ressonância também. Vamos ver o que dá. Posso colocar ele nos efeitos aqui também. Vai ficar legal colocar ele no phaser. Vou colocar um pouco aqui, um pouco aqui e um pouco aqui no feed. Vamos ver o que vai acontecer. Colocar ele aqui no cutoff também. Ele causa uma transformação no timbre. Aí eu posso pegar, por exemplo, um outro macro e colocar aqui na frequência desse LFO aqui. Agora, olha que doideira. Chama. Vou colocar no drive aqui também. Vou colocar no reverb aqui no mix. Cria confusão, né? Posso colocar ele no drive aqui também. Não, gostei não. Põe na wavetable position aqui e no warp mode também. E aí vai da sua criatividade. Você pode colocar um aqui no cutoff só e um pouquinho de drive. E aí você faz automações. Por exemplo, não sei se vai combinar com essa track que eu tô fazendo aqui. Tô fazendo uma subida. Ah, não combinou. Espero que você tenha curtido esse tutorial, então. Eu vou deixar abaixo do vídeo aqui um link para você baixar o meu banco de presets, que é o Serum Essentials, que são todos os presets que eu utilizei nessa track aqui, todas as minhas tracks, basicamente. Tudo isso aqui de synth que você está ouvindo está no meu bancão Serum Essentials e você pode baixar gratuitamente. Só clicar aqui, colocar lá no seu e-mail na página e você baixa. Beleza? Tamo junto, então, e até o próximo tutorial.